A velha era, gente, era uma era complicada. A nova era, uma era complexa. E eu vou dar uma explicação aqui bem intelectual para vocês sobre o que é uma era complexa. Uma era complexa, gente, é uma era muito mais complicada que uma era complicada. É isso. Então, tenham isso em mente.